ex-secretário de administração do Amazonas, Evandro Melo, preso na segunda fase da Operação Maus Caminhos, teve as visitas e o banho de sol suspensos. O motivo, segundo a Secretaria de Estado de Administração Penitenciária, é que na última quarta-feira um celular foi encontrado na cela do ex-secretário durante uma revista programada no Centro de Detenção Provisória Masculina 2, na BR-174. O aparelho foi encaminhado a um distrito integrado de polícia. O secretário da CEAP, Cleitman Coelho, determinou que fosse aberto um procedimento administrativo para investigar o caso. E os Ministérios Públicos Federal e Estadual anunciaram hoje a ação civil pública de improbidade administrativa contra os ex-secretários da Suzan por autorizarem pagamentos de tratamentos médicos particulares a pessoas privilegiadas. Os desvios dos cofres públicos chegam a R$4,5 milhões. O questionamento dos órgãos em relação ao uso de verbas federal e estadual para o pagamento de tratamentos particulares de pessoas influentes como políticos e parentes de magistrados. Era um simples ofício do secretário de saúde à época, encaminhando aquele paciente e dizendo que as despesas correriam por conta do Estado. Os tratamentos médicos foram realizados em um hospital particular de São Paulo, considerado um dos mais caros do país. O custo para a Secretaria de Saúde do Amazonas foi de R$4,5 milhões entre os anos de 2012 e 2016. Ainda de acordo com o MPF e MPE, os pagamentos eram autorizados por meio de ofícios durante a gestão dos ex-secretários que comandaram a Suzan, Pedro Elias, Wilson Alecrim e o secretário executivo José Duarte. A ação pede a condenação dos réus por improbidade administrativa e o reembolso do dinheiro. Como também um pagamento de multa. Em relação aos beneficiados com esses pagamentos, com os pacientes, ainda não foi tomada nenhuma providência, mas está sendo avaliada a possibilidade de se buscar o ressarcimento também em relação a eles. As investigações não identificaram a participação direta dos governadores do estado nesse período. O MPF ainda analisa os beneficiários dos atendimentos médicos. Enquanto uns têm privilégios, outros sofrem. Você sabe aquelas filas nas unidades de saúde que nós mostramos na semana passada? Pois é, elas continuam. E os cidadãos que chegam a dormir no chão reclamam da falta de respeito no atendimento médico hospitalar nos hospitais públicos aqui do Amazonas. As pessoas na fila do Pandacodajás são outras. Mas o problema é igual ao que mostramos semana passada. E o pior, será o mesmo amanhã e em qualquer outro dia. A saúde do Amazonas está na UTI e quem mais sofre é o povo, que tem que madrugar para tentar conseguir ficha para atendimento. Desde manhã, desde 7 horas. De hoje ou domingo? Domingo. Desde as 7 do domingo. Por que tudo isso? Para poder agendar com a reumatologista. Se não fizer isso? Consegue nada. Mais de 100 pessoas passaram a noite em pedaços de papelão. Algumas usaram os degraus dessa escada para tentar passar a noite. Essa comerciante, que mora no quilômetro 42 da rodovia AM-010, chegou às 3 da madrugada. Mas se soubesse do problema, teria vindo ainda no domingo. Se a gente paga imposto, a gente paga o direito da gente, a gente tem que, né, ter ali coisa da gente também. Se tivesse uma administração boa, não estava assim. Agora estamos no Hospital Francisca Mendes, na zona norte de Manaus. São 5 da manhã. E a cena se repete. A diferença é que essas pessoas que estão madrugando vieram atrás de atendimento cardiológico, uma vez que a unidade é referência em atendimentos do coração em Manaus e em todo o estado. 20 horas da noite aqui. Mas para que estão sendo? Marcar para a doutora Silva, porque se não chegar não consegue vaga para marcar para ela. Sempre é assim? Toda vez. Eu já faço tratamento aqui já faz 8 anos. Esses últimos anos, agora, 3 anos para cá, que virou essa bagunça aqui. Mais de 100 pessoas também esperam nessa fila. A maioria são idosos. Dona Maria, de 80 anos, chegou às 4h30 da madrugada para marcar o retorno com o cardiologista. Se não for assim, ela pode ficar sem a consulta periódica. Desde 2012, ela depende desse atendimento.
Os pobres aqui de dentro, médico, diretor, tem nada a ver, né? Porque ele manda o dinheiro, não manda dinheiro para eles, o que, é que a gente pode fazer? Não pode fazer nada. Mas não é de hoje que os pacientes são obrigados a essas humilhações. Segundo essa dona de casa, nos últimos meses, o problema só piorou. Agora piorou, porque antigamente não, né? A gente vinha mais cedo e conseguia agendar. Agora não, a gente tem que dormir aqui. Com tanta reclamação, a pergunta é até quando o cidadão que vota e paga impostos será submetido a tanto constrangimento? Infelizmente, essa é uma resposta difícil de responder. Não importa se hoje ou amanhã, as pessoas até vão mudar, mas as cenas vão permanecer as mesmas. É lastimável, né? O Jornal em Tempo de hoje termina aqui. A gente volta a se encontrar amanhã às 18h15. Até lá!